Corre não, animal, tá gravando não. É, cara, que coisa ridícula, Du. Bora, pai. Agora vamos entrevistar. Agora vamos entrevistar mais uma pessoa, nosso querido amigo Jorge. Cadê o Jorge? O crocante. Jorge, vamos lá, crocante, vem comigo. Jorjão. E aí, Jorge, o que você está fazendo exatamente agora, neste exato momento? Não me bate. Jorge, o que foi isso? Ei, não. Me diga o que tu tá achando desse acampamento. Legal. Eu não me disse, não. E aí, foi sacanagem. O que é? Vamos fazer uma breve entrevista do nosso John Calvo, vem cá, o que você está achando desse acampamento? É de um Calvino. Tá massa, mó demais. Tá muito bom, eu estou gostando desse acampamento. Segura aqui. E o que você já fez aqui nesse acampamento? Conta aí, Thiago. Comi, joguei. Aqui, ó, Lorena aqui, ó. Vamos lá. Vamos lá. Vai lá, galera. Vibração! É, vibração! Vibração! Aí, ó! Vibração! Faltando! Tô muito emocionado, cara, esses dias, porque eu conheci pessoas muito assim. Eu não sabia que eram tão especiais pra minha vida. Por isso que é uma opção ímpar que eu tô tendo aqui nesse acampamento, cara. Eu fico assim, estagnado, sabe? Parece até que o sol nasceu com um brilho diferente. Ontem, quando eu olhei pro piscar das estrelas, estavam numa velocidade extremamente diferente, cara. Assim, como se tivesse acordado assim do nada de um sonho que tava esquecido dentro da minha memória. Não, foi incrível, cara. Foi incrível. Esse acampamento pra mim tá sendo tudo isso aí que eu falei. Entendeu? Tá sendo muito bom o acampamento. O acampamento é uma bênção. Tá sendo uma bênção. Deus tá a bênção. Tudo tá sendo. Deus tá a bênção de Deus. Amém. Ficou bom? O acampamento foi tremendo. Mais tremendo ainda foi ver o Albert gravando aqui. Fechou. O acampamento foi muito legal, foi muito interessante, foi muito impactante, muito legal, foi muito interessante. Foi muito legal as brincadeiras também, as pessoas, as perspectivas. É verdade. E o Davi me perturba muito, eu sou perseguida pelo Davi. Mas ele disse que me ama. Davi Silveira, o mala do acampamento. Valeu. Vai. O acampamento da Ágape muito legal, gostei muito e as pessoas são muito bacanas e eu consegui arranjar muitos amigos aqui. E as mulheres? E a mulherada de Jovens. Eu vou lá pagar essa Não sou eu que edito, meu filho. Vai colocar isso lá, não. Não sou eu que edito. Valeu, cara.